casa. Tinha, daí, porque daí deu uma enchente, que ia dar, né, e no fim não deu. E daí o tio dela, que que era da parte do, do meu ex-marido que faleceu, pegou, vendeu, né, a casinha que tinha lá. A casinha era, não era luxuosa, mas tinha banheiro, tinha água, tinha luz, uh, era tudo fechadinho, era seguro, não, não chovia dentro, só enchente todo ano que dava. E daí ele pegou, vendeu. Daí o rapaz que comprou disse, ah, se tu dá o dinheiro que ele o dinheiro que, ele me, que eu dei para ele, eu te devolvo a casa. E daí, como é que eu vou ter se eu não tenho condições de fazer a casinha aqui, né? Como é que eu vou ter condições de devolver o dinheiro para o homem lá que compra a casa? Este terreno, onde estão as barracas, a Adriana conta que recebeu da Prefeitura de Cachoeira do Sul em abril de 2018. A geladeira, o fogão e armários foram transportados pelo setor de habitação. Logo, ela conseguiu doação das barracas e conseguiu abrigar os móveis e eletrodomésticos. O colchão de área é a cama da Adriana, do companheiro e da Isabelle. Dia de, de chuva, como que é aqui dentro? É horrível, porque a gente tem que estar a noite toda. Ele fica acordado, ou, ou eu, para tirar água, né? para cavar cavassoura, para não, não arrombar tudo para dentro. Estacas sustentam madeiras atravessadas em todo o interior da barraca. A luz chega por extensão da casa de um vizinho. Eu ganho R$ reais da bolsa família e daí eu pago a luz que dá às vezes dá 200 e pouco. Meu companheiro faz alguns biscates que nem hoje mesmo foi porque já vai vir um talão de luz e novo, né? Na outra barraca mora o irmão da Adriana. Ela conta que a água é buscada de balde da casa deste mesmo vizinho. Que como que tu te vira com alimento? Alimento muito, eu ganho da doação, né? Ganho doação porque o que ele ganha é para, às vezes, dá para ter carne, alguma coisa, né? Para mistura, para pagar a luz, né? Para comprar um gás, ou, ou, às vezes. Mas eu cozinho mais lá, né? No fogão ali quase para não gastar, né? Porque a gente gasta caro, né? E é assim que a gente vai vivendo. E quando precisa de banheiro, Adriana? A gente tem que ir no mato, no mato fazer, fazer necessidade no mato. E na hora do banho? Tem que deixar anoitecer, porque daí de dia fica ruim, né? Eu, eu e ela tomar banho na rua, né? E, e ele também, né? Tomar banho de noite, né? Daí a gente vai tomar banho de noite, espera anoitecer. O secretário municipal conta que tem conhecimento do problema e justifica porque nenhuma situação foi tomada. Eu acho que lá para o dia 20 de, de fevereiro a gente vai ter acesso né às compras, né? para poder executar então né, essa situação dessa senhora e de várias outras pessoas que também estão aguardando estão né? a gente está aí a há quatro meses, esse problema já vem há oito meses, se eu não me engano, dessa pessoa né, que foi tirada da beira de um rio, se eu não me engano, lá no little bit of a little bit of a little bit of a little bit e a na bit of a cachoeira aqui e a little situação tão a uh, constrangedora que nem lá né Falta para a prefeitura madeiras que, segundo o secretário, deveriam ter sido doadas quando a família foi retirada da beira do rio, quando ele não estava à frente da STAS. Semana passada, a gente iniciou a fazer um corte de algumas árvores né, que o prefeito nos permitiu dentro do leito do município, né, para a gente levar essas madeiras, essas toras, para a gente serrar na serraria lá do patronato para fazer justamente esse tipo de coisa para que não aconteça mais esse tipo de coisa, né? que a gente tenha pelo menos aqui algum auxílio de material, né? algum depósito que a gente possa dar o um mínimo de atendimento quando acontece esses casos. Né? Que uma lona não é coisa que vai resolver o problema das pessoas, ainda mais onde tem crianças no meio. Né? Lá no fundo fica a barraca onde nós estávamos, que está morando a Adriana, a filha e o companheiro. E bem do lado fica uma creche, ou melhor, as ruínas de onde deveria estar funcionando uma creche. É uma obra que iniciou em 2014. A empresa vencedora foi a MVC Plásticos, que iniciou então nessa época, mas abandonou a obra em setembro de 2015. Essa empresa é uma empresa que ganhou licitações da, da concessão de escolas em todo o país, no total de 358 obras mas ela conseguiu concluir apenas seis obras. E nós estamos incluídas nessas que não foram concluídas. O que nós dependemos agora? Começar a verba, ela é uma verba federal para a construção dessa creche do FNDE, que é o Fundo Nacional de Educação Básica. Nós dependemos de orientações para qualquer execução. Então, devido à troca de governo agora federal a orientação que nós temos é de aguardar para o mês de fevereiro, receber orientações, então, para podermos abrir um novo processo licitatório.